Isso é uma tristeza mesmo, dona Lucimar. Mas eu tenho aqui uma coisinha que pode te ajudar. Esse aqui é o meu terceiro CD, Sertão de Meu Deus, volume 3. A faixa 4, Louvor ao Mistério, pode te ajudar. Ela ensina a gente a escutar os ensinamentos de Jesus Cristo. No dia em que nasci, crescia uma família. O laço de meus pais, em nome do amor e a bênção de Cristo Redentor. A igreja é minha casa, eu rezo por todos nós. Sou um porta-voz da vontade de Jesus e quero abençoar o amor em família e o amor ilumine seus passos e a sua casa seja um berço de fé. Jesus, traga força e luz e guarde os seus filhos. No dia em que nasci, crescia uma família.